Boa noite, meu irmão. Boa noite, minha irmã. Sejam muito bem-vindos a essa live especial chamada O Protestantismo e a Patrística, uma resposta ao reverendo Augustus Nicodemus. Eu sou o professor Eduardo Faria. Este é o canal Catolicismo Blindado e nessa noite de quinta-feira nós vamos analisar uma alegação bastante comum no protestantismo de que a Igreja Católica, ao longo dos séculos, se desviou da verdade, com muitas de suas práticas, tais como oração pelos mortos, devoção à Maria, a Maria, devoção às relíquias dos santos, o pedido de intercessão dos santos, ou seja, a Igreja Católica se desvia ao longo dos séculos. E o protestantismo, a suposta reforma protestante, nada mais foi do que um retorno ao ensino dos santos padres, ao ensino da patrística, ao ensino daquilo que os primeiros cristãos praticavam. Esta é uma alegação comum no protestantismo, esta é uma narrativa, inclusive bastante envolvente, eu já disse isso em outra ocasião: é uma, é uma narrativa que nos envolve. Ora, a igreja se desvia, mas Deus levanta heróis para fazer com que ela volte ao seu projeto original. A grande questão é: essa narrativa se sustenta. Essa narrativa é lastreada na história, nos, nos documentos confessionais, nos credos, nas atas dos sínodos e, sobretudo, nos escritos dos Santos Padres? É sobre isso que nós vamos conversar nessa noite. O meu objetivo aqui é analisar algumas declarações de dois pastores. Ah, e trazer uma resposta teológica. O meu objetivo não é nenhum tipo de a postura bélica, o meu objetivo não é nenhum tipo de ataque à pessoa ou às pessoas que fizeram declaração A ou B. O meu objetivo, pelo bem do debate, é simplesmente analisar o que foi dito. E trazer uma resposta dentro dos documentos, dentro de livros, dentro de produção teológica de gente que se eternizou na história, como, por exemplo, Santo Agostinho. Eu quero dar as boas-vindas a cada um de vocês, agradecer a sua companhia comigo nesta noite de quinta-feira, último dia do mês de novembro, e você que está aqui. Não deixe de curtir esse vídeo. A sua curtida é muito importante. Quando você curte esse vídeo, você está dizendo para o YouTube que esse vídeo deve ser visto por mais pessoas e o YouTube entrega para mais pessoas. Também quero convidar você a se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito. Eu tenho dito que o YouTube me conta que um terço de vocês ainda não se inscreveu. Então você deve clicar aqui em inscrever, ativar as notificações para você não perder nada, ajudar o canal Catolicismo Blindado crescer para que a gente evangelize mais e alcance mais pessoas. Também convido você a compartilhar. Você clica em compartilhar, você copia o link. E manda o link, manda para o seu tio, para sua tia, para o seu vizinho, manda para o grupo de oração, para o grupo da sua comunidade de vida, para o grupo da sua comunidade de aliança, manda para a sua paróquia, enfim, distribua esse link, porque eu tenho certeza que você vai aprender muita coisa nessa live. Eu tenho certeza, não comigo, mas com os, os companheiros, aqueles que nos precederam na fé. Hoje estão no céu, diante da visão beatífica, face a face com Deus, mas ao mesmo tempo intercedendo por nós. Você vai aprender muita coisa com os escritos destes homens que eu vou citar nessa noite. Também quero lembrar que hoje. É o último dia da minha Black Friday Infinita. O que é Black Friday Infinita? Você vai se tornar meu aluno, pagando um valor único. Hoje está com 50% de desconto, de todos os meus cursos, todos. Catolicismo blindado, que te ajuda a defender a fé católica. Panorama bíblico, que te ensina a ler a Bíblia e te ensina a encontrar todos os dogmas da igreja dentro das Escrituras. Como preparar mensagens bíblicas, uma só carne, os dogmas marianos e muitos outros. Você vai ter todos os meus cursos, mas não para aqui. Você vai ter todos os meus cursos de forma vitalícia. Vitalícia, aliás, muita gente rezando por mim depois que eu anunciei que seria vitalício. Por quê? Porque estão inclusos também os cursos online que eu ainda vou lançar. Isso mesmo, você não entendeu errado. Os cursos que eu ainda vou lançar, você vai ter acesso, sem ter que pagar a mais por isso, ao se tornar aluno nessa Black Friday. Eu não sei quando farei uma nova ação como essa, não sei se farei uma nova ação como essa, mas eu sei de uma coisa. Hoje, às 23h59, nós encerraremos as inscrições da minha Black Friday infinita. Se eu fosse você, eu não perdi, eu tenho certeza. Que você vai investir num projeto permanente de formação em boa teologia católica em defesa da fé para você e você vai poder catequizar também toda a sua família. Antes da gente começar, o pessoal tá chegando aqui. Eu quero saudar as pessoas que estão nos assistindo. Olha só, por exemplo. A Camila de Massachusetts, nos Estados Unidos, está aqui conosco, o Bosco de Natal, Rio Grande do Norte, o Alessandro de Belém do Pará, o Raimundo de Macapá, a Isabel de Douradina no Paraná. Quem mais? De onde vocês são? O Dirley de Castro no Paraná. O Eduardo Aquino, meu xará Eduardo, de Arujá, em São Paulo. O Júlio César, tricolor, meu amigo, tricolor do Rio de Janeiro, saudações. O Clóvis, de Juiz de Fora, salve Maria Clóvis. Muito bem, estaremos juntos domingo na missa, Clóvis. Quem mais? A Carol Batista, de Senhor do Bonfim, o Neurivan, de Osasco. A Jeane, de Brasília, no Distrito Federal. a Perguntaram, é ao vivo? É ao vivo. A Clene, de Uberlândia, o Tiago, de Porto Velho, o Jair, de Busque, em Santa Catarina. Aliás, o meu amigo Daniel... Lá de Limeira, pediu para mandar um abraço para Mariana Espinato. De Limeira também disse que acompanha todas as minhas lives. Então, ô Mariana, um abraço, minha irmã. Que Deus te abençoe, abençoe toda a sua família. Quem mais? A Branca de Sumé, Paraíba. A Ellen de Maceió, Alagoas, o Igor de Itabuna, Bahia, o Samuel de Caxias do Sul, o meu Eduardo Marinho de Campina Grande, a Shirley de Vitória, a Patrícia de Ribeirão Preto, Carlos Eduardo de Piracicaba, Luiz de Pitangueira, São Paulo, a Cássia de Salvador, Bahia, a Dicas da Bela, não sei o nome, né? Dicas da Bela. Deve ser Bela, né? Águas de São Pedro. A Maria Ramalho de Paulínia, São Paulo. Então, gente, é gente do Brasil inteiro. Olha, Bauru, Campina Grande, Pirapora, Itu, Curitiba, Frederico Westfalen, no Rio Grande do Sul, Caldas Novas, em Goiás, Novo Hamburgo. enfim, gente. É gente do Brasil inteiro. Norte, Sul, Nordeste, Sudeste, Centro-Oeste... Estados Unidos, daqui a pouco aparece alguém aí do, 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 do Japão, de Portugal, Espanha, gente do Brasil e do mundo aqui conosco. Sejam muito bem vindos. Quero já agradecer também ao Júnior. Sou de Recife, sou acítlico ortodoxo. O que é cítlico? Será que aí quiser acólito? Ah, não, acítlico. Eu não sei o que é acítlico, gente. O Senhor, e o Senhor está de parabéns. Obrigado pela contribuição com o canal, Júnior. Obrigado pelas palavras. A Raíssa Maciel também contribuiu com o canal. A única forma da Patrícia não apontar para a verdade é fazer um livro com muito malabarismo, porque não é possível. Né? Vamos ver, né, Raíssa? Obrigado pela contribuição. Você pode contribuir com o canal. Fazendo um super sticker, ajuda demais, ou também fazendo um pix, o pix está projetado aí na tela e nos ajuda a pagar as contas do canal e uh, nos ajuda também a continuar produzindo conteúdo para vocês, porque eu acredito profundamente, acredito profundamente que o que eu tenho feito aqui tem. Tem abençoado muitas vidas, tem abençoado muitas vidas. Eu acredito não por uma um, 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 um pensamento positivo, sabe? Eu acredito porque muitas pessoas têm me mandado isso. Então vocês que colaboram com o canal ajudam a manter estas essas atividades do canal. Bom, vamos lá então. Eu acho que a gente que a gente já pode, já pode começar, mas nunca é, é demais dizer que o objetivo dessa live não é bélico. Aliás, desde que eu comecei a, a minha atuação nas redes sociais, como apologeta católico, eu nunca fiz um ataque pessoal a absolutamente ninguém absolutamente ninguém. Mas eu me sinto no direito e me sinto amparado de esclarecer questões teológicas, porque a Igreja Católica é diuturnamente atacada de todos os lados. De todos os lados. Alguém já disse que a única coisa que une uh, os evangélicos é o ódio à Igreja Católica, mas não só os evangélicos o que une os evangélicos, os marxistas. Os liberais, o que une o mundo é o ódio à Igreja Católica. A Igreja Católica é atacada de absolutamente todos os lados. E aí acostumaram-se a bater na Igreja Católica como se a Igreja Católica fosse saco de pancada, fosse cachorro morto, até que começaram a levantar algumas pessoas, a dizer: não, peraí, não é bem assim. Deixa eu te explicar o que é purgatório. Deixa eu te explicar o que é intercessão dos santos. Deixa eu te mostrar como que a Bíblia foi formada. Deixa eu te mostrar por que Lutero tinha uma Bíblia para ler no século XVI. Ai, você é intolerante. Ai, você está me, é, me atacando a minha religião. Não, não estou atacando a religião de ninguém. Eu estou simplesmente defendendo a minha e, com detalhe, por amor às almas, por amor às almas, sobretudo dos católicos. Uma coisa que talvez não deve entrar na cabeça dos adversários protestantes ah, é que nós não estamos interessados em tirar ninguém da, da igreja deles. Não estamos. O meu principal interesse. Aliás, Papa Bento XVI diz que a Igreja Católica não cresce por proselitismo, cresce por atração. E é muito interessante a gente perceber os testemunhos de conversão à Santa Igreja, como que foi essa atração irresistível exercida sobre aqueles que se abriram a conhecer a verdade. Agora, duas coisas. Eu não fico triste quando um protestante vem para a Igreja Católica, é óbvio que não. E eu fico triste quando um católico mal formado é cooptado por meio de versículos fora de contexto, por meio de interpretações enviesadas, e abandona a Santa Igreja. Porque eu estou preocupado com o número zero, gente. Zero. O próprio Bento XVI, de novo citando ele, já profetizou que a igreja vai diminuir de tamanho. Vai diminuir de tamanho, mas vai assim, ser uma minoria muito fiel a Deus. A gente não está nem um pouco preocupado com números, mas estamos preocupados com a alma. E o sujeito que abandona a Santa Igreja, ele abandona os sacramentos meios através dos quais aquilo que Cristo fez na cruz chega até nós. Então, assim, o meu objetivo aqui não é não é belico, mas mas eu quero me sentir no direito de analisar discursos teológicos, porque se eu não puder, né, é, é só uma é só uma via, é só um lado que pode falar. Por exemplo, hoje eu fiz uma postagem, inclusive eu postei umas coisas que eu vou falar aqui hoje e, e vem um sujeito falar. Pare de se esconder, chame-os para um debate. Eu falei, meu Deus, meu. O, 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 que tipo de ofensa que eu proferi aqui? E depois eu fui ver quem era o sujeito. Ele tinha recentemente chamado um grande amigo meu, um grande amigo meu de farsante, de falsário, mas ele não falou o nome. E quem estava me escondendo sou eu, né? Que coloco o nome, coloco foto, coloco tudo. Não falou o nome de quem era. Bom, não sou bem eu que estou me escondendo. Aí eu falei, será que ele vai falar alguma coisa? Será que ele vai argumentar alguma coisa? Porque eu fico esperando dessa gente algum argumento que me faça pensar, sabia? Eu fico esperando dessa gente e tem alguns apologetas é, protestantes, alguns não, um, um, um apologeta protestante que já colocou um argumento que me fez pensar. Um. O resto é tudo mais do mesmo. Aí eu falei, gente, será que ele vai ter algum argumento novo? Aí o comentário dele foi, seu feio bobo, cabeça de melão? Não foi feio bobo, cabeça de melão, foi seu falsário, seu não sei o quê, seu. Aí eu falei, gente, é isso? É, é, é o melhor que ele tem a fazer? <laughs> ficar xingando desconhecido na internet? É o melhor que ele tem a ficar chamando de, de, de cara de mamão, cabeça de melão? Então, assim, é uma gente que acostumou a vida inteira a xingar os outros de anticristo, de prostituta da Babilônia, de, de papista, de romanista. Aí, quando houve um contraditório, seu cabeça é de melão, não brinco mais. Ele não argumenta, ele xinga. É o famoso argumento ad hominem, né? Vai fazer acusações sem a menor possibilidade de prova. Então, assim, esse não é o meu modus operandi. Eu te garanto que vocês nunca vão me ver chamando nenhum pastor protestante de, de cabeça de melão, tá? de bobalhão, de boboca. É, eu não estou aqui para nenhuma atitude bélica, hostil. Agora, se contradizer com documentos e fatos aquilo que foi dito for hostilizar. Aí só pode ser fruto da era que a gente vive, que é a era do borderline, do mimimi. É a, orde... é a era do, do coitadinho. É a era de crianças mimadas que não, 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 não aguentam o contraditório. Ideias se combate com ideias. Se eu estou falando alguma coisa errada, me mostra, Eduardo, você está errado aqui, aqui, aqui. Até hoje, ninguém me mostrou. Um. Um apologista protestante, uma vez fez uma colocação que me fez pensar, me fez pesquisar e resolver a questão. Sou grato a ele, inclusive, né? porque eu já já até consegui resolver isso. Pois muito bem. Vamos lá. Quero começar, então, citando para você. É isso aí, ó. estão escrevendo aqui: sou feio, seu cabeça de melão. É isso mesmo, gente. Foi né, o que chegou aqui. Alguém comentou. Argumento ad hominem. É isso mesmo, Zé Maurício? Argumento ad hominem. Ah, eu quero... Como... Mostrando para vocês aqui um... um post que o reverendo Agil fez. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar, mas eu posso citar. É um post... Que ele fez e ele disse o seguinte no post. Se você quiser ver o post, tá lá no meu Instagram, tá? Ele disse o seguinte no post. Ah, quer dizer, peraí, eu acho que eu vou conseguir mostrar assim. Achei. Aí, é, apareceu aqui. Esse é o post, ó. Um pouco de patrística te leva ao romanismo. Já perceba aí a chacota, né? Não é a Igreja Católica, igreja, é, igreja, Católica Apostólica, catolicismo, não é romanismo. Um pouco de patrística te leva ao romanismo. Muito de patrística te mantém no protestantismo. Essa foi, esse foi o post dele, né? Estou ah, simplesmente reproduzindo. O que, ele, o que ele postou. E quando eu li isso, eu falei: não, gente, não é possível, não é possível. É... Um homem, né, um teólogo, diretor de seminário, não sei se ele é ainda, mas foi diretor de seminário, fazer uma afirmação dessa: que um pouco de patrística te torna romanista, né? ele quis dizer católico, mas muita patrística. Te torna. Te mantém protestante. Isso me é, despertou em mim algumas respostas. Né? A resposta oficial é: OK, então, protestantes, se aprofundem na patrística, por favor. O reverendo ageu está certo. Se aprofundem na patrística. Siga o conselho dele para você se manter. Protestante se aprofunda é o melhor que você faz, leia o que, que você puder ler de Patrícia. Mas uma outra questão que que surgiu também foi o seguinte: qual o protestantismo? O que batiza crianças ou não batiza crianças? O que crê na eficácia dos sacramentos ou o que nem crê que existam sacramentos? O que ordena a mulher ou o que não ordena a mulher? O de sistema presbiteriano, episcopal, congregacional e por aí vai. E alguém vai dizer, né, já me disseram, inclusive, não, Eduardo, todas essas questões que você, que você citou são, são, são questões periféricas. São questões periféricas, porque, na verdade, ah, o que importa. É crer em Jesus Cristo. Nós, protestantes, concordamos no essencial. A gente só discorda naquilo que é periférico. Será? Será? Um dos maiores teólogos do protestantismo, se não o maior, em termos de, né, de, de respeitabilidade, de produção teológica, é João Calvino. E João Calvino. Ele, a sua obra principal são as Institutas da Religião Cristã. E nesta obra, no livro 4, são quatro volumes, né? no volume 4, capítulo 1, um, no parágrafo 9, ele diz o seguinte: Daqui nos desponta e nitidamente nos emerge aos olhos a face da Igreja. Pois onde quer que vemos a palavra de Deus. Ser sinceramente pregada e ouvida, e onde vemos os sacramentos serem administrados segundo a instituição de Cristo, aí, de modo algum, há de contestar-se que está presente uma igreja de Deus. Olha que interessante a fala de João Calvino, gente. As marcas da verdadeira igreja são duas depois por, por causa de toda a produção teológica dele os calvinistas não calvino mas os calvinistas vão colocar uma terceira mas a, as marcas da verdadeira igreja são duas primeiro onde a palavra de deus é sinceramente pregada e ouvida então a pregação da bíblia e os sacramentos são administrados segundo a instituição de Cristo. A correta administração dos sacramentos. Olha só que interessante. Segundo a definição de Calvino, talvez 90% dos protestantes hoje não são verdadeiramente igreja. Não segundo eu, segundo Calvino. Por quê? Porque 90% dos protestantes hoje não administram corretamente os sacramentos conforme Calvino ensinava. Calvino cria nos sacramentos e cria na eficácia dos sacramentos. Calvino não achava que o, que o sacramento era meramente um, um, um símbolo, não. É lógico que ele não cria como nós católicos cremos. Mas ele cria numa certa eficácia dos sacramentos, no sentido de que, de alguma forma, o sacramento era um meio de graça. E hoje, o que a gente vê é uma. Primeiro, a grande maioria dos protestantes nem acreditam que existe sacramento, para começo de conversa. Então, perceba que essa questão de. Ah, um, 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 muita patrística. Vai te manter protestante, mas manter protestante de que linha? Né? Como? E talvez você esteja se perguntando assim, professor, o que é patrística? Essa é uma pergunta importante. E eu vou simplesmente repetir o que eu já falei no meu post, tá? Porque eu não tenho tempo aqui de, de elaborar muito sobre isso, porque eu quero cair em algumas citações, eu quero ler com vocês algumas citações. Patrística é a produção teológica e filosófica de um período histórico. Esse período histórico vai do século II até o iníciozinho do século VIII. Então, quando a gente fala de Santo Ambrósio, São Jerônimo, Santo Atanásio, Santo Agostinho, São João Crisóstomo, São João Damasceno, Santo Irineu de Lyon. Santo Inácio de Antioquia, São Justino Marte, a gente está falando de Patrística, esse período histórico ah, que é conhecido como o período dos padres da igreja. E por que, que, que esse período é tão importante? Primeiro, esse período foi aquele período histórico dos grandes concílios ecumênicos. Concílio de Niceia, 325, Concílio de Constantinopla, 381... Concílio de Éfeso em 431. Hoje, se você acredita que Deus é trino, que o Pai, o Filho e o Espírito Santo são três pessoas de uma única divindade, coiguais, coeternos. Se você acredita que Jesus tem duas naturezas, mas existe em Jesus a união hipostática, se você acredita nessas coisas, que Jesus é divino, Jesus é o Logos Eterno do Pai, você deve isso a esses concílios que aconteceram nesse período conhecido como período patrístico. Uma outra coisa importante também da, da patrística, gente, é que esses teólogos, muitos padres, bispos, alguns leigos, tá? Alguns são chamados padres da igreja, mas não eram nem sacerdotes, eram leigos, como São Justino Marte. Esses ah, padres da igreja, esses teólogos desse período, eles foram aqueles que, após a geração apostólica, estabeleceram, é, não estabeleceram, né? quem estabeleceu foram os apóstolos, mas formularam doutrina, elaboraram teologicamente doutrina, demonstraram a razoabilidade da fé cristã no mundo pagão, tiveram que lutar contra inimigos de dentro e de fora da igreja, tiveram que foram aqueles que principalmente os, os padres pré-nicenos, né? A gente pode dividir a patrística em, em pré-niceno, período niceno e pós-niceno, pré-niceno antes do Concílio de Nicéia, tá, gente? Principalmente os padres pré-nicenos Muitos deles foram mortos, presos mortos, entregue às feras. Então, é muito importante, é muito importante estudar Patrística, porque eles foram os primeiros teólogos que elaboraram, em cima do fundamento apostólico, sobre o que nós devemos crer, sobre como devemos crer, Sobre a pessoa de Cristo, sobre a natureza de Deus, sobre o que é salvação, sobre o que são sacramentos, para que, que servem os sacramentos. Alguns padres do século II, por exemplo, chamados de padres apostólicos, inclusive conviveram com os apóstolos. Santo Inácio de Antioquia conviveu com os apóstolos, São Policarpo de Esmina. Conviveu com os apóstolos, conviveu, gente, não é que ouviu falar, não, ele conviveu, conviveu com os apóstolos, e isso é tão importante que, que, que João Calvino, quase que eu falo São João Calvino, olha só, João Calvino, nas suas institutas, ele cita só Santo Agostinho centenas de vezes, centenas. Mas além de Santo Agostinho, ele cita também Santo Ambrósio, São Jerônimo, ah, ele cita a Redação dos Concílios, ele cita São João Crisóstomo. Por quê? Porque ele constrói a sua novidade teológica, porque o protestantismo é sim uma novidade teológica, ele constrói a sua novidade teológica e. Na cabeça dele, penso eu, né, não, não acho que foi de casos pensado, mas na cabeça dele ele estava simplesmente sendo fiel aquilo que os padres da igreja ensinaram. A igreja se desviou e ele estava resgatando. A igreja ah, se perdeu no meio do caminho e ele estava ah, restaurando ou reformando. O que fora perdido. E isso é tão forte, gente, isso é tão sério, e, e essa narrativa é tão presente no, no, no protestantismo que, recentemente, o reverendo Augustus Nicodemos estava no podcast do Vilela, eu já estive lá no podcast do Vilela também, mas não foi para falar disso. E eu até pensei, será que eu respondo? Mas foi, não, eu não vim aqui para isso, vim para falar de outro, de outro, assunto. E a certa altura, o reverendo Augustus, ele faz a seguinte a afirmação: nada novo. Porque essa era a acusação em linhas básicas, o que os reformadores que queriam era um retorno. Eles eles diziam: nós não estamos ensinando nada novo. Porque essa era a acusação. Porque eles estavam trazendo a doutrina nova. Isso não é nada novo. Isso é que os pais ensinaram, isso é o que Agostinho ensinou, isso é o que Anselmo ensinou, isso é o que outros pais da igreja ensinaram, é o que está na Bíblia, é isso que e nós queremos. Entendeu. entendeu? Nós não estamos ensinando nada novo. Aliás, olha que o que eles dizem. Os reformadores aqui, ó. que queriam era um retorno. Era um retorno. Para... O que os reformadores queriam era um eles, eles diziam, nós não estamos retorno. ensinando nada novo. Nós estamos ensinando o que, que, os pais pais é que os pais ensinavam. O que os pais. Aqui, pais, gente, é, é como os protestantes chamam os padres. <laughs> Isso aqui é uma coisa até interessante. Os protestantes falam os pais da igreja. A igreja não tem pais. A igreja tem um pai, né? que é Deus. Quando a gente se refere ao período patrístico, a gente se refere aos padres da igreja. A designação correta é padre, aos padres da igreja. Mas, enfim. Então, ele diz: o protestantismo, a reforma foi um retorno ao ensino dos padres, ao ensino de Santo Agostinho, ao ensino de Anselmo. Eu, eu suponho que ele estava falando de Santo Anselmo de Cantuária, que não é do período patrístico, tá? E, e se a gente for falar... Disso, eu nem citei Santo Anselmo aqui, porque não faz nem sentido, mas não é do período patrístico. Mas eu quero que vocês percebam a importância do período patrístico, gente. Eu quero que vocês percebam como que estudar a teologia dos padres é fundamental para a gente entender o que a gente crê até hoje. Sabe por quê? Porque os protestantes, eles acreditam que de alguma forma, quando Cristo subiu aos céus, ele deixou a Bíblia. E pela Bíblia, já estava lá tudo certinho e tranquilo de entender. Pela Bíblia, já dava lá para entender a união hipostática, já dava para entender as duas vontades de Cristo, as duas naturezas de Cristo, a Santíssima Trindade elaborada conforme foi no concílio de Constantinopla. E a gente sabe que isso não é verdade. A gente sabe que sim, a Bíblia é a palavra de Deus inspirada. A Bíblia é uma revelação de Deus infalível. Mas sem o magistério da Santa Igreja, cada um creria numa coisa. Por quê, gente? Por que, que eu posso afirmar isso? É só você olhar por o que aconteceu do, no protestantismo de 500 anos para cá. A gente tem uma bagunça doutrinária dentro do protestantismo. E assim, eu, eu, quando eu falo com vocês, eu não estou vendo vocês, então eu imagino a pessoa com quem eu estou falando. A pessoa com quem eu estou falando é católica. Se você é protestante. Seja bem-vinda, tá? não tem nada contra você, não quero que você saia. Mas o que eu estou dizendo é: a pessoa é católica e, por vezes, não teve uma catequese, uma catequese tão adequada e é cooptada para seitas. Aí lá se sente assim, super teóloga. Uma vez eu vi um testemunho de uma moça que tinha se tornado protestante. E ela disse: quando eu era católica, eu não sabia nem quem era Abraão. Sara, é, Isaac, Rebeca, hoje eu sei que a igreja católica está errada. Eu falei: uau! Até outro dia eu não sabia nem quem era Abraão, e hoje tem um conhecimento teológico que ultrapassa Bento XVI, Santo Tomás de Aquino, e por aí vai, né? Então eu imagino essa pessoa, essa pessoa que às vezes chega alguém com uma má palavra uma palavra dizendo assim, como disseram para uma aluna minha, se você morrer católico, você vai para o inferno, venha para a minha igreja. Só que aí ele vai. E o que eu já vi acontecer? O sujeito vai para uma igreja de linha mais pentecostal. No início é muita emoção, mais neopentecostal, muita emoção, é muito carismática essa igreja. Só que festa todo final de semana cansa. Aí ele busca uma igreja... Mais tradicional, mais reformada. Só que aí ele começa a estudar melhor e fala: não, esse negócio de batismo de criança está errado. Aí ele vai para uma batista. Aí ele começa a estudar mais e vai para uma adventista. Esta semana eu ouvi o testemunho de uma ex-batista que se tornou adventista. E o testemunho era assim: quando eu me tornei adventista, eu conheci Cristo verdadeiramente. É incrível, gente como aonde que essa crença de que só a minha interpretação da Bíblia basta nos trouxe e as pessoas ficam cínicas, as pessoas ficam cansadas, as pessoas ficam feridas, as pessoas elas não querem mais uh, frequentar a igreja, mas amam a Cristo verdadeiramente. Não considero a Igreja Católica como uma possibilidade, porque colocaram tanta minhoca na cabeça dela, falaram tão mal da Igreja Católica para ela. Recentemente eu entrevistei o, o, o Sérgio Scott, e ele procurando uma igreja, ele contando que ele procurava uma igreja. E ele foi numa Batista, foi numa Presbiteriana, e não achava. ele falou Até que ele falou assim: meu amor, vamos numa Católica? A mulher dele, Católica? Porque Católica nunca foi uma opção. Então, eu quero que vocês percebam, gente, que esse discurso de que a gente simplesmente voltou para o ensino dos padres é um discurso envolvente. Mas eu quero, eu, eu, eu tentarei demonstrar hoje que, que esse não é um discurso que resiste à análise dos fatos. De novo. Não tenho nada pessoalmente contra o reverendo Ageu, o reverendo Augustus. Não conheço o reverendo Ageu, mas o reverendo Augustus eu conheço. E é um homem honrado, é um pai de família, é avô. Está se mudando para os Estados Unidos, vai ser pastor lá na Flórida. Eu quero que vocês entendam que eu não estou falando da pessoa, do caráter da pessoa. Mas, de novo, eu tenho que ter liberdade para analisar o discurso teológico dessa pessoa. Eu sei que eu posso esperar isso de algumas pessoas. Eu sei que eu posso esperar de algumas pessoas uma análise do meu discurso. Outras vão dizer cabeça de melão, né? Como disseram lá no Instagram hoje para mim. Paciência, né? Cada um entrega o que tem. Então, uh, e, e cada um mede o outro com a própria régua também. Então, assim, paciência. Mas eu quero me focar aqui nessa frase. Uh, a reforma protestante foi um retorno à teologia dos padres, foi um retorno à teologia de Agostinho. E eu quero começar agora, gente. Aliás, deixa eu, deixa eu falar uma coisa para vocês. Agora é a hora que a live vai ficar chata. Por que chata? Porque eu vou começar a ler um monte de citação da Patrícia. Algumas eu vou conseguir projetar aqui, porque eu tenho no meu Kindle. Outras eu não vou conseguir projetar porque eu tenho no Kindle ou no Logos, mas está em inglês, então eu traduzi. Então vai ficar um pouco chato, mas se você quiser ver de fato o que que os padres da Igreja ensinavam, aqueles que conviveram com os apóstolos, eu te convido a ficar aqui comigo. Vamos lá. O primeiro texto que eu quero ler para vocês é uma citação do livro Tratado sobre o Espírito Santo, de São Basílio de Cesareia, ou São Basílio Magno. Ele foi escrito no século IV, ali por volta do ano 360. E nesse livro, Tratado sobre o Espírito Santo, São Basílio Magno, ele está defendendo a divindade do Espírito Santo contra hereges que dizia que o Espírito Santo não era uma pessoa e não era uma pessoa divina. E como que São Basílio Magno defendeu a tese de que o Espírito Santo é Deus, é a terceira pessoa da Santíssima Trindade, nas escrituras e na tradição. Ao passo que os hereges pegavam passagens isoladas das escrituras para dizer que não, que o Espírito Santo não é Deus. E olha só o que que São Basílio Magno diz nessa obra, a, Tratado contra, a, tratado a, sobre o Espírito Santo. Os inimigos da sã doutrina figi, fingindo ter boas intenções, recorrem a provas extraídas das escrituras, lançando fora os testemunhos orais dos padres. Ah. Século IV, São Basílio Magno já ensinava, já dizia que os inimigos da sã doutrina, fingindo boa intenção, descarta o testemunho dos santos padres os padres que vieram antes dele, né, padres do século II, III, para dizer, eu vou ficar só com as escrituras. Nada novo debaixo do céu. Então eu comecei com essa citação. Agora eu vou fazer algumas citações e alguns temas. Maria Primado de Roma, Eucaristia, Regeneração Batismal, Intercessão dos Santos, Relíquias e Oração pelos Mortos. Porque se o Protestantismo foi um retorno à Patrística, não pode ter oração pelos mortos na Patrística, não pode ter devoção às Relíquias, não pode ter Intercessão dos Santos. Não se pode crer na, na regeneração batismal. A Eucaristia é só um símbolo. Roma não é a diocese principal, coisa nenhuma. E Maria é uma mulher qualquer, no máximo, no máximo, no máximo. Ela foi ali uma jovenzinha escolhida e depois ela foi viver a vida dela com, com José. Se de fato o protestantismo é um retorno. A patrística, será que é? Vamos ver aqui a Maria. Para falar de Maria, eu quero ler duas citações para você. Uma de Santo Irineu de Lyon, demonstração da pregação apostólica. Deixa eu ver se eu consigo projetar. Alguns eu vou conseguir projetar, tá, gente? Outros não. Acho que é esse aqui. Isso, muito bem. Demonstração da pregação apostólica de Santo Irineu de Lyon. Ele escreveu esse livro por volta do, do ano 180, mais ou menos, ou seja, século segundo. E aqui ele reconta toda a história bíblica, desde Adão e Eva até chegar em Cristo para demonstrar que de fato Cristo, que Jesus é o Cristo, é o Messias, e ele argumenta que esta é a pregação dos apóstolos. Eu tô eu projetei aqui para vocês a minha o meu Kindle. E olha só o que Santo Irineu de Lyon diz. Como por causa de uma virgem desobediente, o homem foi ferido, caiu e morreu. Assim também, por causa de uma virgem obediente à palavra de Deus, o homem foi ressuscitado e recobrou a vida. Pois o Senhor veio buscar a ovelha perdida, ou seja, o homem que se perdeu. Por isso, não formou um corpo diverso, mas por meio daquele que descendia de Adão, conservou a semelhança daquele corpo. Adão, preste bastante atenção nisso, Adão, de fato, foi recapitulado por Cristo, a fim de que o que é mortal fosse submerso na imortalidade, e Eva em Maria, a fim de que uma virgem tornada advogada de uma virgem dissolvesse e destruísse com a sua obediência de virgem a desobediência de uma virgem. Aqui é a Virgem Maria e a Virgem Eva. O pecado cometido por causa da árvore foi anulado pela obediência cumprida sobre a árvore, a árvore da cruz. Obediência a Deus, pela qual o filho do homem foi pregado na árvore, abolindo a ciência do mal e proporcionando e doando a ciência do mal. O mal é desobedecer a Deus. O bem é, ao invés, obedecer. Aleluia, meus irmãos. Eu não consigo ler esse texto sem me emocionar. Todas as vezes que eu leio isso daqui, ó. Eva foi recapitulada em Maria a fim de que uma virgem se tornasse advogada de outra virgem. Sabe esse termo que Maria. É advogada? Quem que inventou isso? Pelo menos desde o século segundo. Mas isso foi escrito no século segundo. Ou seja, isso já chegou por tradição oral até Santo Irineu de Lyon. Isso já vinha de antes. Maria é a nova Eva. Aquela que, com a sua obediência, Desatou o nó que Eva tinha atado com a sua desobediência. Vamos para frente, gente, porque, como eu disse, agora vai ser um monte de, de citação. E eu quero falar sobre a Imaculada Conceição. Mas, professor, a Imaculada Conceição não é um dogma que foi proclamado no século XIX? Sim. A Imaculada Conceição é um dogma que foi proclamado no século XIX. Mas quando um dogma é proclamado, não quer dizer que ele é inventado. O dogma ele é proclamado simplesmente para tornar matéria de fé para toda a Igreja aquilo que até então poderia se haver dúvidas. Por exemplo, Deus não se tornou uma trindade quando o dogma da Santíssima Trindade foi proclamado. Deus sempre foi uma trindade. Mas o dogma precisou ser proclamado. A Imaculada Conceição também. Maria sempre foi Imaculada. E isso sempre fez parte da crença da Igreja. Mas o Papa Pio IX, no século XIX, entendeu por bem e necessário para o bem da Igreja e dos fiéis proclamar esse dogma. Aliás, o meu aulão Dogmas Marianos, que quem se tornou aluno do. quem, quem, quem está aproveitando, né? Porque ainda estão abertas as inscrições até meia-noite, a minha Black Friday Infinita, eu tenho uma explanação lá sobre a função cristológica e a função eclesiológica desse dogma. Mas agora, olha só o que, que Santo Agostinho fala. Santo Agostinho, ah, não, a gente está. Retornando a Agostinho, ok, vamos ver o que, que Santo Agostinho fala. Ah, eu estou aqui com volume 1 um do livro de Santo Agostinho sobre a graça. E ele quer falar aqui sobre o fato de que todo mundo é pecador. Até os grandes santos foram pecadores. Esse é o ponto dele. Até aquelas pessoas assim que ah, atingiram a sétima morada tiveram um passado de pecado e se converteram e se santificaram. Olha o que ele diz. Acrescenta as mulheres. Eu vou ler aqui a partir dessa parte que está sublinhada, tá? Débora, Ana, mãe de Samuel, Judite, Esther... A outra Ana, filha de Fanuel, Isabel, a própria mãe do Nosso Senhor e Salvador, a respeito da qual ele diz, a piedade exige que a confessemos isenta de pecado. Aqui, Santo Agostinho, ao falar de uma série de santas mulheres, quando ele fala de Maria, ele profere um adágio da época. Sabe o que é adágio, né? um, um axioma da época? A piedade exige que a confessemos isenta de pecado. Santo Agostinho, escrevendo o seu livro A Graça, ele cita um, um adágio oral que com certeza ele tinha recebido. De alguém. O grande Santo Agostinho faz essa citação: a piedade exige que a confessemos isenta de pecado, exceto a Santa Virgem Maria, sobre a qual, devido à honra ao Senhor, não quero discutir, eis porque sabemos que lhe foi concedido um grau mais elevado de graça. Para vencer totalmente o pecado, pois mereceu conceber e dar à luz aquele a respeito do qual não consta que tivesse pecado. Mas, excetuando a Virgem Maria, se pudéssemos reunir aqueles santos e santas como se aqui viessem e perguntar-lhes se estavam isentos de pecado, qual seria a sua resposta ao nosso modo de pensar? A, a, a pergunta retórica de Santo Agostinho aqui é a seguinte: se você perguntasse para o rei Davi, você é isento de pecado? Ele vai responder o quê? Se você perguntar para São Pedro, você é isento de pecado? Ele vai receber? Vai responder o quê? Se você perguntar para Abraão, você foi isento de pecado? Ele vai responder o quê? Todos responderam o quê? Não. Infelizmente, eu não fui isento de pecado ao longo de toda a minha existência. Mas. Excetuando a Virgem Maria. Porque a piedade exige, exige que a confessemos isenta de pecado. Porque ela recebeu um grau mais elevado de graça. Olha que maravilha. Maria, ela foi, ela foi preservada da, da mancha do pecado por graça. Não é por mérito, claro que não é por mérito. Foi no momento da, da concepção que mérito ela teria. Então foi por graça. Olha que o primado da graça. Essa graça que nós não merecemos, que nos lava, nos transforma, nos faz amigos de Deus, é a mesma graça que tornou Maria totalmente isenta do pecado. Por quê? Porque ela deu a luz aquele a respeito do qual não consta que tivesse pecado. Santo Agostinho, a Graça, Volume 1. Ah, mas o protestantismo está retornando à Patrística. Está retornando a Santo Agostinho. Vamos continuar? Tá legal compartilhar o livro, né, gente? Depois eu, eu vou fazer algumas leituras que eu não vou conseguir compartilhar porque eram livros que eu tenho em inglês então eu vou simplesmente ler para vocês eu quero continuar e quero falar com vocês agora sobre o primado de Roma o primado de Roma primado de Roma eu quero ler aqui a Santo Irineu de Lyon contra as heresias. Deixa eu ver se eu acho. Achei. Olha só. Deixa eu projetar aqui. Aqui nesse livro Contra as Heresias, a Santerineu de Lyon está combatendo, sobretudo, os gnósticos. Sobretudo, os gnósticos. E ele diz um pouco antes que não adianta citar a Bíblia para os gnósticos, porque os gnósticos ou não acreditavam ou distorcia. Então, ele apela para quem? Para que ou para quem? Para a tradição. E ao apelar para a tradição, ele diz o seguinte nós conseguimos traçar uma linha ininterrupta de bispos em todas as dioceses do mundo. E esses bispos, se você for traçar a sucessão deles, você chega aos apóstolos. Esse é o argumento de Santo Irineu de Lyon contra os hereges. A tradição, aquilo que foi transmitido dos apóstolos para os seus sucessores até chegar nos dias... A de, de Irineu. Então, olha o que diz aqui no 3.1. Portanto, a tradição dos apóstolos, que foi manifestada no mundo inteiro, pode ser descoberta em toda a igreja e por todos os que queiram a verdade, que queiram ver a verdade. Poderíamos enumerar aqui os bispos que foram estabelecidas nas igrejas pelos apóstolos e os seus sucessores até nós. E eles nunca ensinaram nem conheceram nada que se parecesse com o que essa gente vai delirando. <laughs> se os apóstolos tivessem conhecido os mistérios escondidos, aí fala aqui do, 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 dos gnósticos, né? Que eles tinham mistérios escondidos e tal. 3.2. Deixa eu sublinhar aqui só para vocês verem onde eu tô. 3.2. Mas visto que seria coisa bastante longa, elencar numa obra como esta. As sucessões de todas as igrejas. Vocês estão entendendo a linha de raciocínio de Santo Irineu? Como é que ele vai dar a sucessão de todas as igrejas do mundo? Dos bispos de todas as dioceses do mundo? Não dá. Limitar-nos-emos à maior e a mais antiga e conhecida por todos. A igreja fundada e constituída em Roma pelos dois gloriosíssimos apóstolos, Pedro e Paulo. Ah, Pedro nunca nem foi em Roma. De vez em quando aparece alguém no meu Instagram falando: Pedro nem nunca foi, foi em Roma. Ele foi, né? Primeira epístola de Pedro, ele está lá em Roma. Mas aqui Santo Irineu, nos anos 180, diz que ele fundou a igreja. E ele fala que a igreja é mais antiga. Olha só que interessante. E, e talvez a palavra aqui não seja nem antiga, mas seja a primeira. Porque a, a igreja de Roma não é a mais antiga. Se a gente for pegar por antiguidade, a mais antiga é a de Jerusalém. Se for pegar na Europa, a mais antiga é a de Filipos, lá na Macedônia. Então por que que. Ele está chamando de mais antiga porque é a primeira. É a primeira, é a que tem a primazia. E indicando a sua tradição recebida dos apóstolos e a fé anunciada aos homens que chegou até nós pela sucessão dos bispos, refutaremos todos que por alguma forma, de alguma forma, quer por enfatuação ou vanglória, quer por cegueira ou por doutrina errada se reúnem precedido de qualquer legitimidade. Com efeito, deve necessariamente estar de acordo com ela por causa da sua origem mais excelente toda a igreja isto é os fiéis de todos os lugares porque nela sempre foi conservada de maneira especial a tradição que deriva dos apóstolos. Eu quero que você imagine o que, que foi para um protestante, pastor há 10 anos, protestante há mais de duas décadas, altamente anticatólico, leia isso daqui, necessariamente toda a igreja... Tem que estar de acordo com a Igreja de Roma. Isto é, os fiéis de todos os lugares têm que estar de acordo com a Igreja de Roma, porque nela sempre foi preservada a tradição apostólica de forma especial. E aí, Santirineu passa a causa os, os papas, os bispos de Roma. Ah, Eduardo não tinha esse nome na época, eu sei que não tinha esse nome na época. O nome Papa é um nome que já foi dado mais tardiamente. Mas que o bispo de Roma era chefe da igreja, isso é óbvio. E aí ele cita os bem-aventurados apóstolos que fundaram e edificaram a igreja, transmitiram o governo episcopal a Lino, o Lino que Paulo lembra na carta a Timóteo. Lino teve como sucessor Anacleto, depois dele em terceiro lugar, depois dos apóstolos, como o episcopado a Clemente, Clemente de Roma, que foi também contemporâneo dos apóstolos. E aí ele vai citando ah, na, na carta que Clemente escreveu aos Coríntios. Aliás, isso aqui é muito interessante, porque estava tendo uma treta lá em Corinto e São João, apóstolo, ainda era vivo. Mas quem resolveu essa treta não foi São João, foi Clemente, por quê? Porque Clemente era o bispo de Roma. E aí ele vai dando, vai dando a sucessão aqui, ó. A este Clemente sucedeu Evaristo, Evaristo Alexandre, depois foi Cisto, depois Telésforo e etc, etc, etc. Mas eu quero reler isso aqui com vocês. Necessariamente deve estar de acordo com Roma toda a igreja. Isso, gente, eu estou lendo um texto só, porque se eu fosse falar só do primado de Roma, eu li aqui um caminhão de textos para você. Um caminhão de textos. Mas eu não vou falar só sobre o primado de Roma. Então eu peguei um texto bem antigo. Bem, bem antigo. Mas se eu fosse falar só do primado de Roma, isso porque eu estou no segundo século, terceiro século, quarto século, quinto século, sexto século. Ah, não, mas foi Constantino que fez Roma a sede da igreja. Você já ouviu isso? Santo Irineu de Lyon viveu 120 anos antes. Viveu não, né? Até mais, mas ele escreveu esse texto 120 anos antes de Constantino? Vocês estão percebendo, gente, que não se sustenta. Que não se sustenta. Eu, eu tinha um outro texto aqui sobre o primado de Roma, mas o tempo já avança. Eu vou passar para frente, porque eu quero ler alguns textos agora de Inácio de Antioquia, uma carta que ele escreveu no ano 110. E Inácio de Antioquia foi discípulo de São João, sucessor de São Pedro em Antioquia, e eu quero que vocês vejam. O que, que ele fala da tá? Eucaristia? Ó, deixa eu colocar aqui. Aqui é, na, é Santo Inácio de Antioquia, quando ele estava indo para o martírio, ele escreveu sete cartas a sete igrejas. Tá? Então, a carta de Santo Inácio aos romanos. Olha o que ele diz. Santo Inácio aos romanos no capítulo 7, no versículo 3. Não sinto prazer pela comida corruptível. Nem me atraem os prazeres dessa vida. Desejo o pão de Deus, que é a carne de Jesus Cristo, da linhagem de Davi. E por bebida, desejo o sangue dele, que é amor incorruptível. Não tenho prazer na comida desse mundo que corrompe. Eu quero o pão de Deus, que é a carne de Jesus. E por bebida, eu quero o sangue dele. Agora, escrevendo aos... Opa, escrevendo aos esmirniotas, olha só o que ele diz. Eles, Esmerniotas, Carta de Inácio aos, aos Esmerniotas, capítulo 7. Eles se afastam da Eucaristia e da oração, porque não professam que a Eucaristia é a carne de nosso Salvador Jesus Cristo, que sofreu por nossos pecados e que na sua bondade o Pai ressuscitou. Aqui, Santo Inácio está combatendo de novo, os hereges gnósticos que negavam a bondade da matéria que negavam a bondade da matéria essa semana compartilharam na, nas redes sociais eu até citei na live que eu fiz com o Vitor Sales compartilharam uma frase de John Knox que é o, o patriarca do, do presbiterianismo e a frase diz assim: não é a presença de Cristo no pão que pode nos salvar, mas é a Sua presença nos nossos corações. É o puro suco do gnosticismo. Eu não preciso da matéria, é só uma coisa meio é, emotiva, fantasmagórica. E aí, Santo Inácio de Antioquia diz: eles, né, esses hereges, se afastam da Eucaristia. Porque eles não professam uma coisa simples, o que? Que a Eucaristia é a carne do nosso Salvador, que sofreu por nossos pecados e que, na sua bondade, o Pai ressuscitou. Santo Inácio Antioquia, a gente escreveu isso no ano 110. Sabe o que é 110? São João, evangelista, morreu no ano 100. A gente está falando de 10 anos. Sabe aquela história de que Constantino corrompeu o cristianismo? Mentiram para você. Eu tô lendo a maior parte aqui Padres pré-Nicenos, antes de, do Concílio de Nicéia, antes de Constantino. Estou lendo alguns Nicenos também e, e alguns pós-Nicenos, mas eu tô lendo esse texto aqui para você falando do primado de Roma, que a Eucaristia é a carne do nosso Senhor. É o sangue do nosso Senhor. Mentiram para você quando disseram que a Igreja Católica adulterou tudo isso na Idade Média. Não se deixe levar por essas mentiras. Eu me tornei católico porque eu descobri que a Igreja sempre ensinou e praticou o que ela ensina e pratica hoje. Aí aqui tem um texto, eu não vou ler, né, depois se você quiser ler, mas é um texto bem bacana onde ele fala sobre o primado do bispo, tá? Sobre a questão episcopal. Ainda falando sobre a Eucaristia, eu vou pular alguns séculos para frente e eu quero ler um texto de Santo Ambrósio de Milão. Por quê? Porque Santo Ambrósio, eu não sei se vocês sabem, Foi Santo Ambrósio que converteu Santo Agostinho. Foi Santo Ambrósio que batizou Santo Agostinho, aliás. E olha só o que, que ele diz nas suas homilias catequéticas, no livro 5, no parágrafo 1. Isso aqui no ano 410, tá? Quando Cristo deu o pão, Ambrósio, tá, gente? Não sou eu que estou falando, não. Santo Ambrósio. Quando Cristo deu o pão, ele não disse. Este é o símbolo do meu corpo, mas ele disse: Este é o meu corpo. Da mesma forma, quando deu o cálice de seu sangue, ele não disse: Este é o símbolo do meu sangue, mas este é o meu sangue. Pois ele queria que olhássemos para as espécies eucarísticas após a recepção da graça e a vinda do Espírito Santo, não de acordo com a sua natureza mas que os recebêssemos como são, ou seja, o corpo e o sangue de nosso Senhor. Portanto, não deveríamos olhar para as espécies meramente como pão e vinho, mas como corpo e sangue do Senhor, no qual foram transformados pela descida do Espírito Santo. Ah, transsubstanciação é invenção lá da, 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 da escolástica com Santo Tomás. Mentiram para você. Santo Ambrósio diz nas suas homilias catequéticas: o pão e o vinho foram transformados no sangue, no, na carne e no sangue, pela descida do Espírito Santo. Agora, esse início de Santo Ambrósio é impagável, né, gente? Quando Cristo deu o pão, ele não disse: Este é o símbolo do meu pão. Este é o símbolo do meu corpo. Mas este é o meu corpo. Maravilhoso, Santo Ambrósio. Nada de novo debaixo da terra, minha gente. Nada de novo debaixo da terra. Agora eu não vou mais projetar, porque os textos estavam em inglês, tá? então não adiantava eu, eu projetar. Eu quero falar agora. Tempo está avançado, gente. Vocês querem que continuem? O que vocês que estão achando? Já fiz muita citação aqui, já passou uma hora de live. Continua. Estou amando, continua, então vamos continuar, gente. Beleza. Porque você falar assim, não, oh, estou cansado, já deu. Ah, então tá bom. Eu preciso dormir, mas pode continuar. <laughs> então tá bom, minha gente. Continua, continua. Então, beleza. Então, deixa eu só ler aqui, só agradecer as doações. O Harrison disse: Suas aulas são uma luz, professor. Parabéns, Manaus. Obrigado, Harrison. E Elia Lopes, professor, sempre firme na nossa Igreja Católica. Amém, desde Massachusetts. Obrigado, Elia. Obrigado pela contribuição, minha irmã. Aliás, eu devo estar indo para os Estados Unidos em fevereiro pregar em uma paróquia lá. O Michel também contribuiu. O protestantismo não aceita a Patrística. Coloca igual os livros apócrifos da Bíblia. Alguns dos protestantes aqui encanam o Joanino. João Compilou? Não, não entendi, não. No, questão de aceitar. Acho que não é bem essa a questão. O Cícero. Mas de qualquer forma, Michel, obrigado pela contribuição. O Cícero de Massachusetts também contribuiu com o canal, muito obrigado. Não sei se chegou alguma contribuição via Pix, mas é a hora também de agradecer. Acho que chegou sim, gente. Tá abrindo aqui, só um minuto. O Kelvin William contribuiu, obrigado. Manjori Procópio também, muito obrigado. Raimundo Marques, André Gomes e Deise Lima Rocha. Muito obrigado a vocês que contribuíram pelo Pix também. Bom, vocês pediram para continuar. Olá, Joelma, estou costurando e te ouvindo. <laughs> muito bem, Joelma. Gostei. Maravilha. Vamos lá então. Gente, deixa o like, ó, o comentário da Rosemary. Gente, deixa o like, é isso aí. Vamos continuar, eu quero falar agora de regeneração batismal. Regeneração batismal, por quê? Porque nós católicos cremos que o batismo causa o novo nascimento. Quem não nascer da água e do espírito não poderá entrar no reino do céu, disse Jesus a Nicodemos lá em João capítulo 3. Ah, o batismo agora vos salva, diz São Pedro lá em primeira, na sua primeira epístola, na sua primeira epístola, sede batizados para que sejam cancelados os vossos pecados, diz São Pedro no sermão de Atos 2. Fostes sepultados com ele no batismo de São Paulo aos Colossenses, ou seja, nós cremos na regeneração batismal. O batismo causa o novo nascimento e deixa eu dizer uma coisa: o batismo salva. Isso, isso assim, faz algumas mentes é, sem muita instrução arrepiarem. Não, quem salva é só Jesus. Ok, gente. Eu, quem salva é só Jesus, é óbvio, é Jesus que morre na cruz para nos salvar. Mas o, ba o batismo é o canal através do qual aquilo que Jesus fez por nós na cruz chega até nós. Ou até mesmo citando os padres, os sacramentos é aquilo que era visível em Cristo que passou a igreja. Então o batismo é o próprio Cristo nos lavando por meio do sacramento. Os protestantes via de regra não creem nisso, poucos protestantes creem nisso, pouquíssimos estatisticamente falando. Mas olha só o que diz, por exemplo, São Justino Mártir, no ano 150, século II. Todos aqueles que acreditam no que ensinamos, e se comprometem a viver de acordo, são instruídos a orar e a suplicar a Deus com jejum, pela remissão dos seus pecados passados. Nós oramos e jejuamos com eles. Eles então são trazidos por nós onde há água, e são regenerados, da mesma forma que nós mesmos fomos regenerados. Pois em nome de Deus Pai e Senhor do universo, e de nosso Salvador Jesus Cristo, e do Espírito Santo, eles recebem a lavagem com água. Pois Cristo também disse: a menos que você nasça de novo, você não entrará no reino dos céus. Primeira apologia de São Justino Mártir. São Gregório Nazianzo, no seu livro Orações, ano 381, tal é a graça e o poder do batismo, uma purificação dos pecados de cada indivíduo e uma limpeza completa de todas as feridas e manchas do pecado. E como somos feitos de corpo e alma, e uma parte é visível e a outra é invisível, então a limpeza é dupla, pela água e pelo espírito. Aquele que aquele recebido visivelmente no corpo, o outro, invisivelmente e separado do corpo. Um típico e o outro real. E purificador das profundezas, um típico, né? A água é típica, um tipo, e o lavar do espírito é real. Mas ambos acontecem no batismo. São João Crisóstomo, na sua obra O Sacerdócio, ano 388. Ninguém pode entrar no reino dos céus a menos que seja regenerado pela água e pelo espírito. Aos sacerdotes foram confiadas as dores do trabalho de parto espiritual e o nascimento que vem através do batismo. Por meio deles, nos revestimos de Cristo e somos sepultados com o Filho de Deus. E nos tornamos membros daquela cabeça abençoada, membros do corpo místico de Cristo. Regeneração batismal, então, era o um ensino dos padres no período patrístico. Intercessão dos santos. Estou acabando, tá, gente? Intercessão dos santos, relíquias e oração pelos mortos. Deixa eu ver se eu consigo projetar. Não, não vai dar. Mas eu vou ler aqui, ó. Intercessão dos Santos. Aqueles que morreram na amizade e graça com Deus, se amoldaram plenamente a Cristo, e estão no céu diante da visão beatífica, eles continuam em íntima comunhão conosco. A igreja que está no céu, a igreja que está na terra e a igreja que está no purgatório, elas são unidas entre si. Por alguma razão, o, o, o protestantismo vai dizer que depois da morte, uma, uma, uma parede se, se ergue entre entre os santos no céu e os santos aqui na terra. Porém, essa não é, esse não é um ensinamento nem escriturístico. Nem da tradição e nem dos Santos Padres. E eu quero ler para vocês São Gregório Nazianzo e São João Crisóstomo. Sim, é, vou ler São, é, São Gregório Nazianzo primeiro, tá? No seu livro de novo, Orações. Sim, eu estou certo de que a intercessão do meu Pai é agora mais valorosa do que sua instrução nos dias de outrora, porque agora, ele está mais próximo de Deus. Agora que ele já sacudiu suas penas temporais, corporais, livrou sua mente do barro que o obscurecia, ele consegue conversar face a face com aquele que tem a mente mais pura. Olha que fantástico. São Gregório Nazianzo. Ele diz que agora a intercessão do Pai dele, que já tinha morrido, é ainda mais valorosa. Por quê? Porque ele está face a face com Deus. São João Crisóstomo. São João Crisóstomo, gente. Crisóstomo significa língua de ouro. Porque ele era um excelente orador. E olha, olha que belo como que ele elabora, como que ele trança as palavras. Aquele que veste púrpura abraça os túmulos e deixando de lado o seu orgulho, implora aos santos para que estes sejam seus advogados diante de Deus. Quem que veste púrpura, gente? Naquela época, né? Era só gente da alta, só gente ah, é, da, da, da nobreza. Aquele que veste púrpura abraça os túmulos e implora aos santos para que sejam seus advogados diante de Deus. E aquele que usa a coroa Implora ao fabricante de tendas e ao pescador, que embora estejam mortos, sejam seus padroeiros. Fabricante de tendas, quem é? Pescador, quem é? Paulo e Pedro. Aquele que usa a coroa, o rei, implora ao fabricante de tendas e ao pescador, para que sejam seus padroeiros. De novo, gente, eu estou lendo uma outra citação porque eu, eu, em vez de eu priorizar um assunto com muitas citações sobre um assunto, eu priorizei vários assuntos com poucas citações. Mas todos esses temas que eu estou trazendo para vocês já eram a crença comum de toda a cristandade. Oração pelos mortos. De novo, São João Crisóstomo. Vamos então ajudá-los e fazer uma comemoração para eles, eles aqui os mortos. Pois se os filhos de Jó foram purgados pelo sacrifício de seu pai, por que você duvida que quando oferecemos sacrifícios pelos falecidos, algum consolo lhe surge? Já que Deus costuma atender às petições daqueles que pedem por outros. Perceba, gente, que esses ataques, você não deve pedir pelos mortos, você não deve pedir intercessão dos santos, a Eucaristia é só um símbolo. Sempre existiram. Se o protestantismo se assemelha com alguma coisa do período patrístico, é com os adversários da igreja. Eram os adversários da igreja que diziam que a Eucaristia é só um símbolo. Eram os adversários da igreja que diziam que não se pode rezar pelos mortos. Eram os adversários da igreja que diziam que Maria não era sempre virgem. Eram os adversários da igreja. Então, se existe alguma semelhança entre o protestantismo e o período patrístico, é a semelhança com os adversários da igreja no período patrístico. Por que você duvida? Que, quando oferecemos sacrifícios pelos falecidos, algum consolo lhe surja. E São Cirilo de Jerusalém, Sermões Catequéticos, ano 350. Nós comemoramos também aqueles que morreram antes de nós, Primeiros os patriarcas, profetas, apóstolos e mártires, para que, em suas orações e intercessões, Deus receba a nossa petição. Então. É, perceba que São Cirilo está falando de dois tipos de mortos. Aqueles que morreram sendo apóstolo, Marte, ou seja, está no céu. Então a gente pede para que eles intercedam por nós. E nós também nos lembramos daqueles que morreram entre nós, acreditando que será benéfico para as almas pelas quais a súplica é feita. Enquanto este santo sacrifício é apresentado, São Cirilo de Jerusalém e São João Crisóstomo, então, ensinando-nos acerca da oração pelos mortos. E, para encerrar, um tema que, quando eu era pastor, eu tinha verdadeira repulsa. Mais do que tudo. Que era o tema das relíquias. Cabelo de santo. Osso de santo. Pele de santo. Aliás, hoje eu tenho duas relíquias aqui em casa. Que abençoam a minha vida. Deixa eu ver se minha mulher está acordada. Vou pedir para ela trazer aqui. Está acordada, amor? Você traz as duas relíquias, por favor, minha linda? Porque. Relíquia me soava muito estranho, gente. Mas como assim? Peda pedaço de morto, gente. Tem superstição mais grosseira do que essa? Uma vez eu fiz um post no Instagram sobre relíquias. Obrigado. Alguns colegas meus, pastores, né, ex-colegas, mais amigos, falaram: que absurdo, Eduardo. Relíquia, que coisa terrível. E depois que eu entendi, que as relíquias são os corpos dos santos, que a matéria é boa, que carregam consigo virtude, que os lenços de São Paulo curavam os enfermos, que os ossos de Eliseu lá no Antigo Testamento ressuscitou um morto. Que as relíquias dos santos também é um testemunho nosso acerca da esperança na ressurreição. A vida foi completamente transformada Quero mostrar para vocês duas relíquias que eu tenho aqui. Deixa eu ver se vai focar. Uma relíquia de Santo Antônio, primeiro grau, da Pele de Santo Antônio, Excut. E uma relíquia da minha amada irmã, madrinha, mestra, que foi tão importante na minha conversão. Ex -capilli é o cabelo Santa Teresinha do Menino Jesus então tem aqui o cabelo de Santa Teresinha do Menino Jesus a pele de Santo Antônio abençoando a minha vida a minha família a minha casa porque Santo Antônio e Santa Teresinha foram aqueles que se amoldaram plenamente em Cristo, aqueles que disseram não vivo mais, mas Cristo vive em mim verdadeiramente e plenamente. E pelo nosso testemunho na esperança da ressurreição. Pelo nosso testemunho no fato de que a igreja é a extensão da encarnação do Cristo. As relíquias dos seus santos carregam sim virtude. Isso é bíblico, mas hoje a live não é para falar da Bíblia. Eu quero ler para vocês, e eu não podia encerrar essa live sem ler outro senão Santo Agostinho de Hipona. O grande doutor, talvez a maior mente que já pisou esse planeta depois de Jesus Cristo. Certamente, o pensamento dele influenciou influencia. Todo mundo. E na sua obra, Confissões, que foi a primeira autobiografia da história. Segundo me disseram, não chequei, mas eu acho que é. Olha o que Santo Agostinho fala. Confissões é um livro no qual ele fala em segunda pessoa, porque ele está conversando com Deus. Aí olha só o que ele diz. Confissões, livro 9, parágrafo 7. Revelaste em visão ao teu bispo Ambrósio, lembra que Ambrósio foi quem converteu Agostinho. Revelaste em visão ao teu bispo Ambrósio, o lugar onde se encontravam os corpos dos mártires Protásio e Gervásio. Por longos anos os, conservaste, os conservastes incorruptos. Aqui, santos incorruptos, tá? Já, já na época de Agostinho, testemunho de corpos de santos incorruptos. Descobertos e desenterrados foram os corpos transportados com todas as honras para a Basílica. Ou seja, eles tinham sido martirizados na época da perseguição, mas os corpos foram encontrados numa vala comum, incorruptos. Então, eles foram desenterrados e levados para a Basílica para ter um túmulo de honra. Verificou-se durante o trajeto não só que os possessos se livravam dos demônios, ah, olha isso, gente. Eles estão trasladando um cadáver, dois cadáveres, na verdade, levando o cadáver para a Basílica de Milão. E à medida que o cadáver vai passando, possessos vão sendo libertos como também um cego de muitos anos. Cidadão bem conhecido na cidade, obteve permissão para tocar com o lenço no caixão dos teus santos, cuja morte é tão preciosa aos teus olhos. Logo que tocou o caixão e encostou o lenço nos olhos, os olhos do cego imediatamente se abriram. Confissões de Santo Agostinho, livro 9, versículo 7. Agostinho ensinou, isso é o que Anselmo ensinou, isso é o que outros pais da igreja ensinaram, é o que está na Bíblia, é isso e que, que nós queremos. Perdeu. A reforma protestante é o que Santo Agostinho ensinou, não é? Não é. Santo Agostinho ensinou, Devoção a Nossa Senhora, Maria Sempre Virgem, Maria Nova Eva, o poder das relíquias, o Primado de Roma, a intercessão dos santos, o fogo purgatorial. Mentiram para você quando disseram que a reforma protestante é simplesmente um retorno da teologia dos santos padres não é sem muita dificuldade eu mostrei para vocês aqui e eu tô só arranhando a superfície porque eu não tenho tempo numa live de YouTube é aprofundar mas o fato é a igreja Católica, apostólica, cuja sé principal é Roma, cuja diocese principal é Roma, diocese esta com a qual deve estar de acordo todas as igrejas do mundo inteiro, como disse Irineu de Lyon, é a mesma igreja de todos os séculos a mesma igreja de todos os séculos. Estudar patrística te mantém protestante? Não, não te mantém protestante. A não ser com a citação que eu vou citar daqui a pouquinho, de, de São João Calvino. <laughs> daqui a pouco eu vou ler uma citação de São João Calvino. O fato, queridos, é que. Tem uma parte desse mito que eu que eu não, não expliquei para vocês e por amor à verdade eu preciso explicar sabe o que que eles querem dizer quando eles dizem ah, que eles retornaram a Santo Agostinho é que Santo Agostinho ensinava muito sobre a graça de Deus Ensinava que nós somos salvos pela graça. E que mesmo a nossa resposta a essa graça, que é fé e obras, tanto a fé quanto as obras, são uma resposta a essa graça, só são possíveis sob a moção da graça. Santo Agostinho ensinava isso. Isso é absolutamente católico isso é absolutamente católico. E a acusação é que no final do século XV, no início do século XVI, essa graça maravilhosa de Deus que nos lava, nos perdoa, nos torna amigo de Cristo estava meio que perdida pelo caminho. O clero era mal preparado. Ah, os prelados eram politiqueiros, o povo desconhecia o básico da doutrina. E quer saber? Para essa acusação protestante, a gente não teria problema nenhum de aceitar. Sim. A igreja do século XVI precisava de uma reforma? Sim. Os protestantes fizeram essa reforma? Não. Até porque, quando eles querem ensinar sobre a graça de Deus, eles ensinam errado. Porque eles ensinam uma graça extrínseca e não uma graça infusa. Uma graça que te cobre sem te transformar, conforme disse Lutero, é aquela graça que te cobre como um monte de neve cobre um monte de esterco. É uma graça que te deixa com uma justiça situacional e não uma justiça real. Uma justiça imputada e não uma justiça transmitida. Então, até para ensinar a graça, ensinam errado. Mas sim, a igreja do século XVI precisava de uma reforma. Mas essa reforma não foi feita pelos protestantes. Quem fez essa reforma? Sei que acompanha esse canal já sabe quem que eu vou citar: Santo Inácio de Loyola, Santa Teresa de Ávila, São João da Cruz, São Filipe Neri, São Francisco Xavier e tantos e tantos outros que este sim, este sim, vendo as chagas da Igreja. Se recusaram a dizer o melhor é romper e montar outra. Não. Eles se santificaram, se mortificaram, se sacrificaram em favor da única, santa Igreja Católica e Apostólica, cuja diocese principal é Roma. Para encerrar, gente, alguém pode falar assim, Eduardo, diante de tudo que você expôs, como que alguém pode ler Patrística e permanecer protestante? E assim eu encerro a live. Muito simples. Muito, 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 muito simples. Como que alguém pode ler Patrística e permanecer protestante? Carta de João Calvino ao bispo Sadoleto, que era o bispo de Genebra na, nos dias de Calvino, mas nunca conseguiu ir a Genebra, porque Genebra tinha sido tomada pelos calvinistas. E o bispo Sadoleto manda uma carta para Genebra. Instando para que as pessoas voltem para a igreja, para a verdadeira igreja. E cita Santo Agostinho, São João Crisóstomo, e diz: João Calvino gosta tanto de Santo Agostinho, como que ele pode abandonar a igreja de Santo Agostinho? E Santo Agostinho responde essa carta. E ele diz o seguinte. Deixa eu ver se eu consigo postar isso aqui para vocês lerem também. Porque isso aqui é uma preciosidade. Tô conseguindo. Espera aí, gente. A pergunta é: como que o protestante pode ler Patrística e permanecer protestante? A resposta João Calvino nos dá. Embora sustentemos que somente a palavra de Deus está além da esfera de nosso julgamento e que os pais da igreja e concílios têm autoridade, a Apenas na medida em que estão de acordo com a regra da palavra, ainda damos aos concílios e aos pais tal classificação e honra que seja conveniente para eles sobre Cristo. Aqui é um livro de John Olin, e o livro se chama A Reformation Debate, Kelvin and Sadoleto. É a carta de, de Sadoleto a Calvino e a resposta de Calvino para Sadoleto. Sadoleto católico, Calvino calvinista, né? Não tinha esse nome na época. Vocês entenderam o que eles disseram? O que ele disse, o que João Calvino disse? Olha só o que ele disse, gente. Os padres da igreja têm autoridade. Os concílios ecumênicos têm autoridade. Os concílios de paz os padres, né, têm honra. Apenas, olha a última frase aí, a última linha aí. Apenas na medida em que estão de acordo com a regra da palavra. O que é que João Calvino está dizendo aqui? E aqui você entende por que um protestante lê Patrística e não se converte? Porque ele vai dizer... Não. Eu honro Agostinho. Eu honro Anselmo. Eu honro o concílio de Constantinopla. Eu honro Irineu de Lyon. Eu honro Inácio de Antioquia. Apenas na medida em que eles estão de acordo com a regra da palavra. Ou seja, eu só honro Agostinho quando Agostinho está de acordo com a Bíblia. Eu só honro Ambrósio quando Ambrósio está de acordo com a Bíblia. Eu só honro Crisóstomo quando Crisóstomo está de acordo com a Bíblia. A grande questão é quem define se Agostinho está de acordo com a Bíblia ou não, cara pálida. O que João Calvino está dizendo aqui e que os protestantes dizem é: eu concordo com Santo Agostinho todas as vezes que Santo Agostinho concorda comigo. Eu concordo com São João Crisóstomo todas as vezes que ele concorda comigo. Eu concordo com Santo Irineu de Lyon todas as vezes que o que o Santo Irineu de Lyon falou eu concordei. Quando ele falou que eu queria ouvir eu concordei. Porque esse negócio de estar de acordo com a regra da palavra, meu amigo, é o auge do subjetivismo porque quem define o que que o o que, que está de acordo com a regra da Bíblia ou não? Sem o um magistério. É a sua interpretação pessoal. É a sua interpretação pessoal. E se tem alguém, nessas 1.550 pessoas que estão nos assistindo, desde, desde que bateu 1.500 pessoas, não caiu mais. Se tem algum protestante nos assistindo, saiba de uma coisa: se tornar católico vai doer. Porque se tornar católico é você abdicar do trono de juiz teológico. Que Deus te abençoe. Que Deus te guarde. Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Eu quero exigir, porque eu estou aqui há quase duas horas e vocês gostaram da aula pelo que vocês comentaram, então eu quero exigir um like. Quem sou eu, né? Dê um like, gente, por favor. Deixa o like aí no vídeo. Comente o que você aprendeu aqui. Quero que você comente. Porque eu falei que ia ser uma live de aprendizado. Ia ser uma live de aprendizado. não. Porque eu não ia falar de mim, eu ia citar. Então, eu quero que você comente. Olha, eu aprendi... Pá, Santo Agostinho... Relata a cura de um cego por meio das relíquias de, de Santos, do, do cadáver dos Santos. Compartilhe essa live. Compartilhe. Mais pessoas têm que ter acesso ao que foi dito aqui. E se inscreva no canal, caso você ainda não seja inscrito. Lembrando que essa aula que eu dei é um aperitivo. É um aperitivo, quem é meu aluno sabe, do curso Catolicismo Blindado. Se alguém aqui que está me assistindo é aluno do Catolicismo Blindado, comenta aí para eu saber. E você sabe que, isso, que a aula de hoje é um aperitivo do curso, porque em todas as aulas, ou quase todas, eu mostro a fundamentação patrística do ensino da igreja. Essa aula foi um aperitivo e você pode se tornar aluno do Catolicismo Blindado. Ainda hoje, aliás, até hoje, e não só do catolicismo blindado, mas de todos os meus cursos, para que você não seja enganado, enveredado, para que você não ouça dois ou três versículos fora do contexto, não. Para que você se firme na fé juntamente com a sua família. Esta é a oportunidade de você aproveitar a minha Black Friday infinita. Por que infinita? Porque você vai ter acesso. A todos os meus cursos, de forma vitalícia, inclusive dos cursos online que eu ainda vou lançar. É, é loucura isso! Se eu lançar um curso online daqui a 10 anos, Deus me dando vida e saúde, você vai ter acesso a esse curso. Daqui a 15 anos, daqui a um ano, dois anos, você vai ter acesso a esse curso. Mas se encerra hoje, 30 de novembro, último dia do mês. É a última chance de você se tornar meu aluno infinito. Os alunos que aproveitaram até agora me chamam de aluno infinito, se chamam de aluno infinito. Achei um barato isso. É só você clicar no link que está na descrição ou o link que está fixado nos comentários, no, no chat. Está tá fixado no chat. E se inscrever, mas até 23,59 você tem. Até 23,59. Eu quero agradecer. Algumas contribuições com o canal chegaram. Mais contribuições chegaram. Alex Pontes mandou um super sticker. Obrigado, Alex Jones da Rosa mandou uma contribuição. Glória a Deus por sua conversão. Sou de Redford. Gostaria de ter você aqui em nossa comunidade. O, o grupo de oração. Como podemos entrar em contato pelo WhatsApp? Tá? Cadê aqui meu WhatsApp? Eu acho que eu tinha o WhatsApp aqui já prontinho para projetar. Bom, enfim, é 32... É, para você é mais 55, né? Aqui achei. Mais 55-32-999-79-6154. 6154 999 6154 Esse é o WhatsApp para resolver problemas técnicos do, dos alunos e também para convites, essas coisas. Eu estarei nos Estados Unidos, em fevereiro, dando tudo certo. Se você em Hertford quer me convidar para eu ir na sua paróquia, você já pode até conversar com a paróquia que está me convidando. Fica até mais barata a passagem, né? Então é por aquele número ali. Tá bom, Jones? Obrigado pelo, pela contribuição com o canal. O Pedro Santos, grande amigo, grande querido, contribuiu também. Obrigado, Pedro. E também o Antônio Carlos Pinto Vieira contribuiu. Parabéns, professor, pelo belo e necessário trabalho. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Obrigado, Antônio Carlos. Também chegou aqui uma contribuição da Marta de Fátima. Meus irmãos e minhas irmãs, deixa eu ver aqui o que, que vocês comentaram. Ó. Gratidão pela live. <laughs> a Raíssa falou uma coisa bem legal aqui, ó. Ao recém-convertido, bem-vindo de volta para casa. Não repare a bagunça, mas a casa tem dono. É isso aí, Raíssa. <laughs> Mila Fagundes, você vem em Massachusetts? Mila, ainda não me chamaram. Mas, se quiser colocar no roteiro aí, é só entrar em contato. Tinha gente aqui que era aluno do, do, do Catolicismo Blindado, vocês entenderam? Aqui, ó. Agora sou blindado infinito, eu sou aluno infinito. É isso aí. Vocês viram que é. Vocês viram que é um aperitivo, né? Um aperitivo. A Tatiane, muita coisa dessa live eu já sabia, porque sou aluna do Panorama Bíblico e Catolicismo Blindado. Me tornei catequista com conhecimento dos cursos. É isso aí, Tatiane. A Tatiane, para mim, é... é um estudo de caso, gente. É um estudo de caso. Eu. Eu, primeira vez que eu vi o testemunho dela, me emocionou profundamente. Inclusive, eu já fiz uma live com ela aqui no canal, se vocês quiserem assistir. Muito bem, o oh, Flávio, sou aluno. Aquele que está protestante, se fizer catolicismo blindado, retorna para casa. Amém. Deus te ouça. Gostei muito, aprendi muito. É isso aí, minha gente. Ah, é isso aí, olha. Dia do teólogo, parabéns, é verdade, hoje é o dia do teólogo, obrigado. <laughs> obrigado, sou professor né, de teologia, muito bem. Beleza, minha gente. Ó, a Jaqueline já falou que vai entrar madrugada para assistir o testemunho da Tatiane. Está aqui no canal, Jaqueline? É muito legal o testemunho da Tatiane. Oh, muita gente falando sobre. Ó, oh, a Mila. Eu gostei de aprender sobre a estação de Santo Ambrósio falando da Eucaristia. Gostaria da fonte. Vamos lá. Cadê, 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 cadê? Homilias Catequéticas é o nome da obra. Homilias Catequéticas, de Santo Ambrósio. Tá? Livro 5, parágrafo 1. Um. Homilias Catequéticas. Beleza, gente, vamos descansar que já são 11 da noite aqui no Brasil. Deus abençoe vocês, Deus guarde vocês e até segunda-feira no Verbo, segunda sete e meia da manhã a gente tem um episódio inédito de Verbum, leitura orante e sequencial das Escrituras e na terça-feira a Bíblia me tornou católico e estará conosco a Lara Brenner. Lara Brenner, acho que você conhece ela, ela vai contar para a gente também o seu testemunho. De retorno ao lar. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.